recente aqui de Portugal. Ele chegou há pouco tempo e ele é um mercado espanhol. Eu já tenho um vídeo aqui no canal fazendo um tour assim para alguns produtos, algumas coisas. Tem bastante coisa de produtos para pele também, que eu sei que é uma marca boa, né, desse supermercado em produtos de pele, por isso eu fiz um vídeo especial só para isso. Mas o que aconteceu? Hoje eu fui no supermercado e eu precisei comprar algumas coisinhas. E eu gosto desse supermercado porque ele tem coisas diferentes. Nem sempre são as coisas mais baratas, tá bem? Então, de repente, em outros supermercados como Continente, Pingo Doce, Auchan, pode encontrar coisas mais baratas, tá? Mas nesse eu sei que tem qualidade, nos outros supermercados também tem qualidade, mas eu gosto desse, sim, porque tem umas coisinhas diferentes. Então, eu vou mostrar pra vocês quanto que foi cada coisa. Então, essa compra inteirinha aqui, que foram 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 itens, foi 15 euros. 12 itens, tá bem? E eu vou começar pelo início. Essa batatinha frita aqui, tá? Ela é de presunto, tá? Ela tem 170 gramas, é tipo Ruffles, assim, só que é da marca do Mercadona. Ela foi 90 cêntimos. Arroz agulha, tá? Que é esse aqui, da América do Sul. Eu resolvi comprar porque tem arroz agulha da Europa. Então, resolvi comprar esse aqui. Arroz agulha da América do Sul, que deve ser mais parecido com o nosso. Ainda não testei. 90 cêntimos. Deu 1,80 os dois. E é um quilinho. Depois, esses leitezinhos de soja. Tá? Pra quem não sabe, eu tenho problema com leite, tá? Não digo ainda intolerância ou essas coisas, porque eu já fiz tudo que é tipo de exame, né, de intolerância à lactose, de alergia à lactose, de tudo que é tipo de coisa e não deu nada nos meus exames, tá? Nem a proteína do leite. A princípio não deu nada de errado nos meus exames, mas eu passo mal tomando leite. Isso é fato. Então eu decidi trocar agora muitas coisas, então eu tô comprando muito mais coisas sem origem animal, tá? Mas de origem vegetal. Que é o caso desse leitezinho aqui de soja com chocolate, eu já tomei ele, ele é muito bom e custa 90 cêntimos cada um, tá? E é um litro. Depois, os feijões pretos, tá? Aqui o feijão, ele tem feijão normal, assim, aqui pra vender, aqueles feijões em saquinhos e tal, mas tem uma forma também muito prática que eles vendem aqui, que é feijão enlatado. Tá, é só tu deixar na panela, ferver e tudo mais, que tá prontinho. E cada coisinha desse, deixa eu ver, tem quase 1 quilo, tá? E é 0,98 cêntimos. Feijão preto. E ele é bem bom, a gente já comeu vários tipos de feijão preto aqui e é bem bom. Aqui também, muesli, que chama aqui, né? Que é tipo granola, sabe? Aqueles pedacinhos de granola. Esse aqui vem com frutos secos e frutas, 50% de frutas e frutos secos, além da granolinha. Eu adoro esse tipo de coisa, assim, pra comer no café e tudo mais, e eu adoro que aqui tem essas opções com frutas, então vem banana, frutos secos, e eu adoro. 500 gramas esse aqui, e foi 2 euros, tá? Tem vários tipos de muesli aqui, pode ser com só frutos secos, ou só frutas, ou só o muesli mesmo, sabe? Tem vários tipos. E eu tomo junto com o leite, tá? Esse leite aqui também tem leite de coco, só que é um pouquinho mais caro. É engraçado que mais caro é o leite de coco e não esse aqui, mas tudo bem. Também comprei um cookie, que esse aqui é sem glúten, esse cookie, tá? Esse cookie é 2 euros e ele vem 200 gramas, tá? E é sem leite também, é só de cacau mesmo, as pepitas de chocolate. Normalmente os cookies aqui são muito baratos, tem tipo da marca mesmo deles, vem mais do que isso. E é, sei lá, 1 euro, sabe? Só que é com glúten, então eu tô, assim, coisinhas pro dia a dia, eu tô tentando optar por comer coisas sem glúten, tá? O leite eu tirei realmente da minha vida, né, os queijos e tal. Mas glúten é uma coisa que eu tô tentando tirar o máximo que eu posso. Às vezes eu como uma coisinha ou outra, mas é o máximo que eu posso. Que mais? Tá. Tem esse outro biscoitinho aqui que também é sem leite e sem glúten, né? Que parece aquelas Oreo, né? Que eles chamam de Oreo aqui.
270, opa, esse aqui quantas gramas? Deixa eu ver. 270 gramas e é 2,70, tá? Esse aqui é um pouquinho mais caro. Porque tem bolachas que são muito baratas, mas como é sem glúten, esse é um pouquinho mais caro. Caldo de galinha, sem glúten, sem leite, claro. 12 cubinhos. Esse aqui 55 cêntimos do Mercadona também. Deixa eu ver, acho que tudo é da marca mesmo do supermercado, do Mercadona. Também eu comprei esse chazinho aqui, só que teoricamente é infusão fria, tá? Ele é sabor pina colada, que é então coco e abacaxi. E eu adoro coco e abacaxi, tipo, quem já vê os vídeos do canal sabe que eu adoro o suco de coco e abacaxi e tudo mais. Esses, vamos ver, 1,30 essa caixinha com 20 saquetas, tá? Eu comprei esse aqui porque eu tinha comprado um outro chá que era para ser gosto de limão, só que não era. Então é um gosto muito estranho, assim. E eu resolvi comprar esse aqui para poder tomar junto com o outro, para ver se o gostinho fica melhor. Então, como eu tinha dito, no total dessas compras foi 15,01, na verdade, foi 15,01 euros. Aqui no geral as compras valem muito a pena, assim, tu gasta pouco e compra bastante coisa e tal. Isso aqui vai para bastante tempo, porque a gente só tem comido mais arroz e feijão, né? E café da manhã eu sempre tomo essas coisinhas, né? Claro que eu compro uma coisinha ou outra pra mim comer, né? E tal, pra dar uma revezada nas coisas. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam, por favor, de se inscrever no canal. Eu sempre estou postando vários vídeos da nossa vida aqui de Portugal. O que que a gente compra, quais são os preços das coisas, né? Às vezes passeios, vlogs ou desafios também que a gente gosta de fazer, né? Eu sempre, na verdade, o canal é tudo de tudo um pouco assim da minha vida, né? Que eu quero compartilhar com vocês e também eu tô aqui para ajudar, né? Por isso eu peço para vocês, se tiverem alguma dúvida sobre alguma coisa, sempre põe aqui nos comentários, que eu tô muito atenta o tempo todo, né, para responder, para falar com vocês, para interagir. Além disso, muitos produtos eu mostro lá no Instagram, tá? Às vezes eu não mostro se eu gostei do produto aqui nos vídeos, mas eu mostro lá no Instagram, então tem as partezinhas ali dos highlights, a produtos, né, produtos de beleza, produtos disso, produtos aquilo. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aqui embaixo, se inscreva no canal e até a próxima. Tchau, tchau!